Bem, hoje trago a você um local muito especial. Local onde você pode estar adquirindo seus móveis, isso é, eletrodomésticos a um precinho muito legal. E você encontra uma variedade muito grande. Eu vou mostrar tudo a vocês. Muita coisa bacana por aqui a um precinho campeão. É isso que eu gostaria de que vocês prestassem atenção. E hoje eu estou aqui com o Eduardo e a Silvana. Ó, pessoal, bom custo-benefício para vocês aí, modelo de inox da Electrolux, né? O modelo com sistema inverter, né? Que é aquele que economiza até 40% de energia para vocês. R$3.050, excelente custo-benefício para vocês aí, ó. Tem outro modelo também aqui, inverter também, o modelo maior da Electrolux, 474 litros, R$2.950. Excelente custo-benefício. Sempre lembrando para vocês aí que a gente trabalha com entrega própria também, né? A entrega aí no máximo 24, 48 horas você já está recebendo o seu produto. Aqui na Redondeza você entrega sempre pro pessoal sem nenhum custo. Sem custo nenhum, recebe praticamente no mesmo dia. A garantia de um ano também. Todos os produtos, fiscal. Garantia de um ano, nota fiscal, tudo certinho para vocês. Parcelamos em 12 vezes sem juros. Nossa, até 12 vezes? Isso. Nossa, que bacana, muito legal. Bom, aqui pro pessoal é verdade mesmo. Você vai cumprir esse negócio da garantia de um ano para o pessoal aqui do canal. É isso mesmo? Sem problema. Muito bom. Pessoal, isso é uma negociação feita para você. Bom, mas vamos conhecer um pouquinho mais. Eu vou dar um giro aqui rápido para que o pessoal veja um pouquinho mais dos produtos que eles podem encontrar por aqui, né? Vamos ver um pouquinho, vamos parar um pouquinho nos preços para que vocês tenham uma ideia. Vamos nesses aqui, a linha branca, né? É isso que chama, né? Isso mesmo, né? Electrolux da linha Infinity, né? Que é uma linha premium da Electrolux, né? R$3.390, uma geladeira com quase 600 litros, então excelente custo-benefício. Mas também. Isso daí, vamos falar assim, esse preço que você passa por aqui, o pessoal quando vem em outras lojas seria um pouco maior, seria Sim, isso mesmo? Sem dúvida, por isso que eu estou falando que é um bom custo-benefício, se a pessoa fizer a consulta, ela corre para o saldão para comprar. Ah, tá, entendi. É, e com essa garantia também, então não tem nenhum problema quanto ao produto, vamos falar assim. Então, se a pessoa tem uma garantia de um ano, é uma coisa de confiança, né, pessoal? E vocês sabem que aqui no canal a gente sempre passa o melhor para vocês. Então vocês têm aquela confiança de que a compra que vocês fizerem com ele aqui, com certeza será uma boa. Agora vamos falar assim, o pessoal está lá na Bahia, será que tem jeito deles também ser atendido por aqui? Olha, aí assim, a gente consegue atender pelo WhatsApp, né? Mas o transporte aí fora do estado tem que ser por conta do cliente. Tá. Né? Então aí vocês atendem pelo WhatsApp, aí vocês fazem Mandamos fotos, vídeos. Videochamada, é isso ou não? Pode ser também. Pode ser também? Pode. Olha que bacana, também. Gente. Eu que estou falando, eu não sabia de nada disso, mas vamos lá. Desde uma variedade de produtos que vocês encontram por aqui. Sempre com aquele precinho especial. Produtos de primeira qualidade, sempre com garantia. Aquela garantia que ele estava mencionando para você. Então veja quanto produto bacana. Olha essa linha, que maravilhosa. Bom, mostra um pouquinho mais pra gente. Vamos lá, que você entende. Mostra as mesas. As mesas seriam uma peça bem especial que eles encontram por aqui. Isso, aqui a gente tem mesa de 4 ou 6 lugares, né? Tampo de vidro, tampo de madeira, né? Mesa pra cozinha, mesa pra sala de jantar. Ah, esse aqui é bacana, né? O cliente tá bem assistindo aí com as opções de móveis também. Muito Todas as bacana. Peças que o cliente compra, a gente monta uma peça nova pra entregar, né? Ah, e aqui a gente tem o mostruário, né? Pro cliente tá podendo dar uma olhada. Ah, aqui é um mostruário que vocês têm para que a pessoa possa estar fazendo um pedido para você. Exatamente, rack. Para quem precisa aí, tem rack para sala, tem opções também de cores, tamanhos. Certo. Os preços bem variados, desde. Ah, é bem barato. Esse aqui com 395, é isso mesmo? É isso mesmo. Nossa, que legal, cara. Bacana mesmo. Essa mesa. Tem vidro, que é isso? Isso, é um vidro laqueado, né? Assim que eu não entendo muito, mas é bonita, gente. Do que é bonito e feio, eu entendo. Aproveitando também, a gente recebe também aqui no Saldão jogos de panelas diferentes, né? Tem modelo de cerâmica. Tá. Olha que inox bonita também. Essa aqui, hein? Nossa, muito bacana. Micro-ondas também, ó. Ah, tem toda essa linha. Ah, entendi. Olha que bacana. Vou mostrar um pouquinho do... Passar assim bem devagarinho para que você tenha noção do preço. Olha, liquidificador 110, poxa, pressão, hein? Pressão.
Muito bom mesmo. Gostei. Deixa eu passar para esse lado aqui, ó. Aqui são os fornos elétricos. Fornos elétricos. Entendi. Muito embutir. Bacana. Nossa, muito legal. Gostei realmente. Bom, dá para você ter uma boa noção, né, do que encontra por aqui. A linha de panela, vocês têm bastante coisa por aqui? Bastante coisa. Utilidade doméstica, tem de tudo aqui na loja. É. Aqui você monta a sua casa por completo. E com aquele parcelamento bacana que você contou para mim, né? Sim, também aqui mesmo. Também. Doze vezes sem juros. 12 vezes sem juros, muito legal. Gostei. Vamos ver o que mais. Que mais tem por aqui? As cômodas. Olha, as cômodas, muito legal. Ali até um berço muito, muito legal. Esse daqui. Ah, deixa eu passar isso aqui pro pessoal. Olha que bacana. Já tem toda uma tabelinha aqui para que você tenha uma ideia de preço. Olha o guarda-roupa, que bonitinho. Lindo. Esse tá muito legal, hein? Gostei bastante. Guarda-roupa em vários tipos, né? Ah, só lembrando mais. Também, a parte de guarda-roupa, você ganha uma montagem gratuita, tá? Então esse valor que você tá vendo do guarda-roupa é o que você paga pelo produto e a montagem é gratuita para vocês. Então todos, esse aqui também? Exatamente. Nos armários? Exatamente. Ah, muito bacana, hein? Vamos ver aqui, o que mais? Armários multiuso. Muito bacana. Deixa eu mostrar um pouquinho mais dos armários aqui. Abrir um pouquinho mais assim, para o pessoal ter uma ideia. Olha que bacana, deixa eu ver isso aí. Muito legal, gostei. Bem bacana. Organizadores, realmente. Né? Aham. Uhum. É, armários tem muita coisa aqui. E todos eles são aquela montagem que você contou para mim. Isso, justamente. O cliente já recebe o produto pronto já, né? Produto já... Sem dor de cabeça, né? É verdade. É bem isso mesmo, né? Multiuso. Agora tem uma coisa que eu achei muito especial aqui, que é aquela linha de colchões que vocês têm por aqui. É isso mesmo? Isso mesmo. Vamos dar uma olhada nos colchões? Bem, pessoal, vou passar aqui já o contato para você. Se bem que ele está na descrição também, tá? Então, se tiver alguma dificuldade, vem na descrição, tá tudo lá bonitinho para que você possa estar pegando todas as informações. E olha, pessoal, que especial! Uma linha completa de colchão. Olha, veja a quantidade que eles têm por aqui. Nossa, agora conta pra gente um pouquinho sobre esses colchões. Como funciona tudo por aqui? Pois é, pessoal. Colchão aqui também, né? A gente também trabalha com todas as marcas aqui. Castor, Ortobon, né? As marcas top do mercado. Temos também bastante custo-benefício nessa questão de colchões, né? Trabalhamos com box também. Box, baú, casal, solteiro. Colchão de espuma, mola ensacada. Então o cliente vendo aqui, com certeza ele deve achar uma peça que ele deve estar precisando aí. Muito bacana. Mas além dos colchões, tem essas opções de sofá também. Nossa, é muita coisa nessa loja. É muito completo, hein? Todo tipo de sofá. E me fala um pouquinho sobre eles. Bom, sofá eu tenho aqui a linha reclinável, né? Retrátil. No caso, esse modelo aqui, um excelente custo-benefício também. Um modelo confortável, né? Retrátil reclinável. Tem um modelo fixo também, 2, 3 lugares. E tem opções de cores também. Então, o cliente vindo aqui, ele vai se sentir bem à vontade de estar escolhendo uma peça e aí que vai. Tem outras cores no catálogo também, se ele quiser fazer uma consulta. Ah, então essa parte vocês teriam um catálogo que você possa estar enviando para o pessoal e exatamente. Eles escolhendo o melhor ali, vamos falar esse assim. Esse é meu preferido. Isso. Ah, que bacana. Esse, você pode esse da Karina também. A Karina adorou esse sofá, esse por exemplo, aqui, ó, né? Praticamente vira uma cama, né? Então é um conforto aí pro lar de qualquer pessoa, né? Nossa, é muito legal, realmente. Esse aí para quanto? Deixa eu ver aqui o precinho. A 13.280, muito bacana. Nossa, aquele ali também não fica atrás, hein? Ah, outra opção boa também. Aqui... É o mesmo, né? Em outra cor, é isso ou não? O camarada que quer descansar, esses dois modelos aqui são os melhores da loja, né? Nossa, conforto, muito legal. Durabilidade, qualidade. Bom, vamos a esses menorzinhos aqui. Para quanto esse aqui? Deixa eu dar uma olhadinha aqui já na tabelinha aqui que vocês colocaram. Tá, deu para pegar legal. Bom, tem uma variedade muito grande, pessoal. Acredito que você vai ter um para o seu pra gosto, para o tamanho da sua casa também, né? Temos poltronas também. Poltrona de descanso. Muito bacana, realmente.
Bom, mas toda essa linha de poltronas você teria como mandar para o pessoal um catálogo para eles, não é isso também ou não? Se ele quiser chamar no WhatsApp, né, a gente manda certo. As cores, as informações, tudo pelo WhatsApp. Ah, no WhatsApp você pode estar... Aqui, ó. Deixa eu ver. Ah, esse aí eu passei. É, deixa eu mostrar o precinho que eu não passei aqui. Muito legal foi o preço. Essa é linda. Bom, pessoal, é muita coisa. Se vocês quiserem ver mais... Acho que vocês vão ter que dar um toque para mim, porque eu acho que senão eu ficaria o dia inteiro mostrando móveis para vocês. Tem uma linha completa ainda aqui de fogão, é isso mesmo? Isso mesmo, fogão na mesma categoria, né? Linha branca com ano de garantia também. Também com fogão, ano de garantia. Nos... 4 bocas, 5 bocas, 6 bocas, fogão branco, na cor branca, inox, também uma linha completa aqui na loja você encontra. Muito bacana. E todos eles é aquele precinho campeão, sempre em 12 vezes... É isso mesmo, né? Exatamente. 12 vezes sem juros no cartão. 12 vezes sem juros no cartão, hein, gente? Ó, eu acho que isso é uma boa oportunidade para quem está montando aquela casa e precisa de vários itens. Fazer um 12 vezes aqui, acho que é uma forma boa de você estar adquirindo todos os produtos de uma vez só. Aí vocês têm um mostruário também de cama box, é isso ou não? Isso. É uma box. Aqui tem um aqui, ó. Como? Aqui tem uma aberta. Ah, deixa eu ver aqui. Que é baú. Ah, tá. Muito legal. Bom, depois disso tudo, eu acho que eu vou ter que me despedir de vocês, pessoal. Senão, acho que o vídeo vai ficar com 5 horas de duração. A gente espera vocês aqui. Esperamos vocês aqui no Saldão Barreto, né? Qualquer coisa é só fazer um contato aí pelo WhatsApp com a gente. Sim. A gente dá todo o atendimento pra vocês. Muito obrigado, viu? Obrigada pela visita, sou da Karina. Eu que agradeço. Obrigado, pessoal. Um abraço, pessoal. Abraço, tchau, tchau.